Oi, galera, tudo bom? Então, galera, hoje nós vamos falar sobre trabalho de casa. Lembra que lá no outro vídeo a tia falou sobre as plantas e as partes dela? Que a planta tem uma raiz, um caule, uma flor, um fruto e uma folha? Lembra? E a tia falou para que serve cada parte dessa planta. Então, no livro de Natureza e Sociedade, galera, esse livrinho aqui, a tia vai enviar algumas atividades relacionadas a isso, tá bom? Vamos já para a página 36 e 37. A página 36 e 37 é essa daqui, galera. E ela fala assim, olha. Circula os seres vivos na cena. Peraí, seres vivos? Ah, mas lembra que a tia disse que a planta ela se reproduz quando o fruto cai no chão, abre e a semente forma outra e assim vai formando outras arvorezinhas? Então, isso é reprodução. E lembra que a tia falou que a planta respira? Lembram? Então, se ela respira, se ela reproduz, ela é um ser vivo. Toda planta é um ser vivo, galera. Então, circule os seres vivos na cena. Vocês vão olhar todos os seres vivos que estão aqui na cena e vão fazer um círculo, tá? E vão marcar um X nos instrumentos de trabalho que vemos nessa horta. Isso aqui é uma horta, tá? E aí, o que a pessoa aqui está usando? Um carrinho de mão e um objeto para regar as plantas, um regador, e outro objeto para mexer na terra, tá? E aí vocês vão fazer um X nesses objetos para o trabalho, tá? E agora na página 40, é essa atividade aqui, galera. Bem parecido com a nossa imagem aqui em cima, né, do quadro. E está escrito assim, ó. Complete as partes que faltam no tomateiro com as imagens da página 117. Aí vocês vão lá na página 117, com a ajuda de alguém em casa, vão recortar as partes que faltam nesse tomateiro e colar aqui. Tá vendo? Aqui faltam 3 partes, olha, 1, 2, 3. 3 partes. Então vocês vão recortar 3 partes e colar aqui corretamente, tá bom? Então é isso. Atividade para casa sobre plantas, as partes das plantas e suas funções no livro de Natureza e Sociedade, galera. Beijos!